Junho de 2007 é uma data que eu acho que muita gente voltaria se pudesse ter uma máquina do tempo. Assim como junho de 2011 e também em setembro de 2016. E o que que essas datas têm a ver uma com a outra, cara? A primeira é o lançamento do YouTube, a segunda é o lançamento da Twitch e o terceiro é o lançamento do TikTok. Cara, eu tenho certeza que se hoje você tivesse aproveitado quando lançou o aplicativo e você tivesse postado nessas plataformas, hoje você estaria muito bem. Mas, olhando para o cenário gringo, eu acabei achando mais uma plataforma que está sendo lançada lá nos Estados Unidos, está ficando muito famosa nos Estados Unidos e vai vir aqui para o Brasil. Porém, você que mora no Brasil, você consegue também pegar e utilizar essa plataforma. Então, hoje eu vou fazer um vídeo para vocês falando como monetizar nela e como upar vídeos nela, beleza? Então, vem comigo. Então é o seguinte, pessoal, vou explicar para vocês basicamente como que você vai fazer, beleza? Lembrando que você que tá pelo celular, você consegue também utilizar essa plataforma, beleza? Porém, você não consegue só baixando Play Store. Eu já tentei fazer isso e não funciona. Nem na Apple Store também não funciona. Por que que não funciona? Você consegue baixar até o aplicativo da Rumble, porém, você não vai conseguir baixar o programa para conseguir upar os vídeos, beleza? Então vou ensinar para você também pelo celular como você vai conseguir fazer isso, tranquilo? Então, cara, tem o link para vocês na descrição, lembrando que é tanto para PC como e para quem utiliza celular também é o mesmo link, beleza? É só clicar aí no link da descrição aí ou no comentário fixado que eu deixei para vocês certinho o link para vocês, é só clicar que vocês vão direto para a plataforma, beleza? Então, depois disso, cara, você que tiver pelo celular, você vai aqui no canto superior, aqui em cima, onde tem os três pontinhos do celular e vai colocar a opção para computador, beleza? Isso vai ser essencial. Vocês podem ver que até a plataforma tá tudo em inglês, não tem nada em português praticamente, cara. Só tem só quem posta em português que tem vídeo em português, que o resto é tudo em inglês, beleza? Como que vocês vão fazer para traduzir essa página? Se você tiver pelo celular, você vai no mesmo três pontos e vai colocar para traduzir, beleza? Porém, se você estivesse pelo PC, é só apertar o botão direito do mouse e depois traduzir para português, beleza? Aqui ele vai estar traduzindo tudo para vocês, tranquilo? Cara, como que eu faço para postar vídeo? Depois que vocês entraram dentro dessa plataforma, vocês vão fazer o seguinte, cara. Vocês vão vir aqui no maisinho, beleza? Lembrando que você, se caso você não conseguir ainda postar vídeo mesmo assim com esse tutorial, você tem que ir na sua conta aqui em cima e pegar e colocar todos os dados, beleza? Igual o nome, número, cidade onde você mora, a sua conta do PayPal, que lembrando, você vai ganhar em dólar, então não é em reais, você vai ganhar tudo em dólar. Lembrando que se você ganhar de 300 para cima, você já tá com o salário mínimo aqui do Brasil, então você já vai estar com o dinheiro da hora, velho. Mas depois de tudo isso, vocês vão fazer o seguinte, vocês vão colocar aqui em mais e vão enviar um vídeo, beleza? Se você quiser fazer uma transmissão ao vivo, você consegue também. Aí a gente vai chegar nessa parte aqui, pessoal. É basicamente igual ao YouTube, cara. Você vai fazer aqui. Aqui você upa o seu vídeo, aqui você coloca o título do seu vídeo, aqui embaixo coloca a descrição do seu vídeo, se caso você quiser a descrição. Aqui você coloca a miniatura do vídeo, que é a thumbnail, é a mesma do YouTube. E também pode colocar tags, que são as etiquetas, beleza? Você pode programar seu vídeo também, se caso você quiser upar mais com o vídeo, para ter mais dias com o vídeo e todo dia ter vídeo para você também, beleza? Eu vou upar um vídeo aqui para vocês, com vocês. E eu vou mostrar para vocês como que é, beleza? Depois que eu coloquei aqui em selecionar, eu vou colocar aqui um vídeo que eu mesmo tenho aqui no canal no YouTube. Eu vou colocar lá também. Até se você quiser me seguir lá na Rumble, vou deixar o link para vocês na descrição também no meu canal aí. Só pegar e clicar no, na descrição que vocês vão direto pro meu canal lá na Rumble, beleza? Aqui na miniatura, eu já tenho a miniatura também pronta aqui. Eu já fiz ela. Apertou aqui. Aí já tá upada aqui também a miniatura, beleza? O que que eu fiz aqui? Eu aproveitei que eu já tinha do YouTube upado, eu peguei e baixei o próprio vídeo, baixei a thumbnail, que eu já tinha a thumbnail salva, e eu já tinha o vídeo também, e coloquei aqui dentro da plataforma. Até você pode utilizar disso também, cara. Você que passa no YouTube pode postar aqui também. E lembrando que você não ganha igual o YouTube, que você precisa ter inscritos e precisa ter visualizações também em horas. Não. Aqui você ganha por visualizações. Cada 1.000 visualizações você ganha um tanto de dinheiro aqui na plataforma. Dependendo, às vezes você pode ser até contratado. Até inclusive tem um youtuber que vocês conhecem por causa do Flow, que é o Monark, cara. O Monark tá fazendo vídeo lá no Rumble direto, cara. E ele, cada pouco, tá fazendo algo
lá também tá ganhando dinheiro pra caramba. Até tem um vídeo aqui que ele falou sobre o contrato do. O salário no Hubble. E cara, pra ter uma noção, só se ele ganhasse 70 mil dólares, 70 mil dólares, se ele ganhasse isso, ia modificar o salário dele. Senão, pra ele não modifica nada. Então, já fica uma ideia pra você aí, meu querido. Aí, agora vocês podem ver que eu já peguei, já upei o vídeo, até aparece as opções de thumbnail, que é as partes do vídeo. Até se você não viu esse vídeo aqui, eu vou deixar pra vocês também aí, pra vocês assistirem o vídeo, e também vou deixar os outros vídeos pra vocês, beleza? E cara, aqui eu posso escolher, por exemplo, se eu quero upar agora o vídeo em si, se eu quero programar ele também, beleza? Se caso eu quiser programar, só apertar aqui e escolher a data que você quer. Por exemplo, vamos supor que eu quero hoje, dia 26, que é o dia do vídeo, e também é o dia que eu tô mostrando pra vocês, beleza? Posso colocar, sei lá, eu quero às 10. Às 10, sei lá, 10 e meia, pode ser. 10 e meia. Coloco esse vídeo. Ou se caso eu quiser de noite, eu coloco o PM, que é a sigla dos Estados Unidos. AM é de manhã e PM é de noite. Então você vai se utilizar com isso, tá? Eu preferi colocar aqui 2h30 da tarde, então eu coloquei PM, beleza? Eu só clico aqui, já programei o vídeo. Se eu quiser colocar uma etiqueta, eu posso, senão não precisa. E agora é só apertar encarregar. O que que vai mostrar agora, beleza? Aqui ele vai mostrar se caso o gerenciamento do vídeo é exclusivo só para a plataforma. Se caso, excluindo o YouTube, ele é para a plataforma. Se caso ele não é exclusivo e é semelhante ao YouTube. Ou se caso que é uso pessoal e não é monetizado. Uso pessoal vocês não querem, certo? Aí você seleciona a parte. E lembrando, se caso você selecionar essa parte aqui, eles têm direito do seu vídeo também no YouTube. Então cuidado, pessoal. Olhe bem antes de fazer alguma coisa que vai ajudar. Ó. Igual aqui, ó. Na segunda parte tá falando aqui, ó. Ao selecionar gerenciamento, você concede ao Hubble o gerenciamento exclusivo de direitos. Então quer dizer que esse vídeo aqui, eles podem usar para plataforma, podem usar para outras coisas também. Aqui ele vai pedir as informações e eu prefiro essa aqui do que gerenciando. E lembrando, se você colocar essa terceira parte, é opcional, não é obrigatório. Você não precisa colocar se você não quiser, beleza? Só lembrando que os termos sim você tem que aceitar. E agora é só apertar em enviar. Ele já vai enviar o vídeo. Aí ó, agora o vídeo foi. Se caso você quiser, por exemplo, pegar e colocar o vídeo para alguém assistir, só copiar o URL aqui e mandar o link para as pessoas, beleza? Eu vou deixar o link para vocês desse vídeo aqui que eu upei com vocês, vou colocar aí na descrição, só pegar e entrar lá que vocês vão ver o vídeo, beleza? E lembrando que todos os vídeos são monetizados, claro que eu não vou mostrar para vocês aqui o link inteiro que está aparecendo para mim, mas para vocês vai aparecer aí. Mas aqui está o código de incorporação de vocês, beleza? Depois você só vem aqui no Hubble, aperta no seu perfil aqui e vem nessa opção aqui, beleza? Vem nessa opção aqui dos vídeos, listing de vídeos. Em português vai estar, deixa eu ver aqui para vocês, vídeos licenciados e meu conteúdo. Você vem aqui no meu conteúdo e vai aparecer os vídeos para vocês, beleza? Até aqui tá os vídeos que eu já tinha upado agora, tranquilo? Mas espero ter ajudado vocês. Caso eu ajudei você aí, e caso você tá conseguindo agora uma grana da hora aí, comenta para mim aí embaixo que eu vou gostar de ler os comentários de vocês, beleza? Eu espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. E se vocês quiserem uma parte, alguma coisa que vocês não entenderam, algum outro vídeo na Hubble, só comentem aí pra mim que eu vou trazer pra vocês, beleza? E eu espero vocês no próximo vídeo. E eu fui. Até mais. Tchau! She tryna be the one. I'm just tryna have some fun. Bora Bora while I'm chillin' with my head under the sun. I swear you've been acting different, so don't tell me that I'm dumb. Send my money to the ceiling, damn, I think I really won. Yeah, she wanna be the one. I'm just tryna have some fun. Bora Bora while I'm chillin' with my head under the sun. I swear you've been acting different, so don't tell me that I'm dumb. Send my money to the ceiling, damn, I think I really won. Send my money to the ceiling, damn, I think I really won. She got fists and orders on her, even tatted on her tongue. I should know when that product, damn, that money really long. She was smoking marijuana while I'm grinding on the song. So baby, can you pop out? We could
rock out just a little bit. Fucked up, I'm just trying to live life a little bit. Told you.